como líder. Não, mas líder. É a precedência do meu líder, não posso... Mas ele declina para Vossa Excelência, com certeza. Até porque ele falou já outras vezes. É com a palavra, Rubem Bueno. Senhor presidente, senhoras e senhores parlamentares, senhor presidente... Está escrito. Não, não, não. Porque Cássio estava antes de você. Senhor, com a palavra, Rubem Bueno. Senhor presidente, eu quero aqui confessar a Vossa Excelência a este plenário que eu tenho medo. Eu tenho medo. Muito medo. Tenho medo daqueles que atentam contra a autonomia e a independência do Ministério Público. Tenho medo daqueles que atentam contra a liberdade de imprensa. Tenho medo daqueles que colocam o parlamento brasileiro na situação em que ele se encontra hoje. Tenho medo, senhor presidente, dos grandes negócios de governo, das grandes obras, dos bilhões apresentados e tenho medo dos consultores eleitos para serem os intermediários desses negócios. Tenho muito medo, senhor presidente, daqueles que se somam para atentar contra a democracia. Muito medo. Daí é preciso deixar claro, investir contra a liberdade de imprensa é investir contra a democracia. Investir contra o Ministério Público como fiscal da lei é investir contra a sociedade brasileira. Investir naqueles que entendem que uma comissão parlamentar de inquérito não deve investigar quem deve ser investigado está atentando contra o parlamento, naquilo que é prerrogativa dele ou prerrogativa nossa. Tenho medo, senhor presidente, daqueles que chegam no poder e lá tomam conta dele como se fosse um espaço particular de um partido político. Tenho medo daqueles que vêm a esse plenário e vêm a cada dia, a cada hora, dizer que a cada momento estamos vendo isto ou aquilo que não tem nada a ver com a Comissão Parlamentar de Inquérito. A empresa Delta do senhor Cavendish colocou 47 milhões de reais nas mãos de empresas laranjas, comandadas pelo senhor Cachoeira. E nós aqui estamos abdicando de convocar o então presidente, então dono, ou então presidente, para que possa esclarecer isto. Ah, mas nós estamos perdendo tempo, porque ele vem aqui e tem o direito de não falar. Ele que vem aqui e diga que ele quer usar do seu direito de não se pronunciar e produzir provas contra si. Ele que vem aqui dizer. Ou que vem aqui e diga, em parte ou no todo, aquilo que deve e precisa informar a sociedade brasileira, onde uma empresa, em 10 anos, praticamente saiu do zero para ser uma das maiores empreiteiras do país em negócios com o governo. Se o governo não quer esclarecer isto, é porque a coisa é muito mais grave do que se imagina. Daí eu tenho muito medo. Então, senhor presidente, estou usando esse espaço para tudo aquilo que nós falamos. Não é aqui uma CPI contra governo ou contra partido. Nós assinamos o requerimento de convocação do Marconi Perillo, do Aguinaldo Queiroz, do Agnello Queiroz. Assinamos contra o Cabral e nós somos aliados aqui em Brasília até esses dias. Não há nenhuma preocupação com A ou com B. A preocupação é esse parlamento usar as prerrogativas que tem e fiscalizar tudo e todos. Esse é o papel que nós temos que cumprir. E hoje aqui ficamos a deixar para a sociedade brasileira uma grande dívida. Dívida daqueles que estão investindo contra a democracia, que estão investindo contra o parlamento, contra o Ministério Público e contra a liberdade de imprensa. E é por isso que nós vamos lutar como lutamos contra a ditadura. E esse papel haveremos de cumprir de todas as formas necessárias, com a voz daqueles que querem contribuir para um país
onde o parlamento seja respeitado pela sociedade brasileira. É esse papel que estamos aqui a cumprir, senhor presidente.